Era uma vez uma terra, terra de serras e rios, terra de regueifa e biscoitos, terra de bugios e mourisqueiros, terra de ardósia, terra de brinquedo tradicional, terra de um património religioso ímpar. A Joana e o Miguel vieram com os pais visitar esta terra, numa viagem cheia de emoção, aventura e conhecimento. Queres vir também? Brevemente, podes juntar-te a eles numa banca perto de ti. Valongo é um concelho com um potencial turístico único e que urge dar a conhecer interna e externamente. O trabalho desenvolvido nos últimos anos tem sido muito meritório e entendemos que é fundamental dar continuidade apostando em novos públicos-alvo. Foi assim que nasceu a ideia de criar uma publicação destinada a um público infantil-juvenil, em que o objetivo principal é dar a conhecer as inúmeras potencialidades do concelho enquanto destino turístico. A história foi escrita pelo Paulo Figueiredo e contou com muitos contributos. A ilustração ficou a cargo do Rui Sousa, um valonguense de gema que tem um trabalho notável nesta área. As letras do Paulo e os desenhos do Rui foram brilhantemente misturados pelo André Carvalho, responsável pelo design gráfico. E para que esta ideia ganhasse vida e passasse para o papel, coube ao Rui Pereira gerir o processo nas suas mais variadas vertentes. O processo de criação foi extremamente curioso, pois envolveu uma componente digital fortemente motivada pela pandemia, com reuniões à distância e partilha de documentos online. No entanto, tanto a escrita como a ilustração começaram como irão acabar, no papel. E é desta forma que queremos chegar às pessoas, dar-lhes a possibilidade de desfolhar um livro e viajar pelas palavras do Paulo e desenhos do Rui. E sempre com um objetivo: dar a conhecer Alfena, Campo, Irmesinde, Sobrado e Valongo, as suas gentes, tradições e costumes. Esperamos que gostem do projeto e que consigamos mostrar que os santos da casa também fazem milagres.